Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Bela Vista Condomínio Residencial, more em um bairro planejado para você. Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um TVC Agora, ao vivo, na sua TVC HD, canal 13.1. Obrigado pela carona, você que está aí transitando pelas vias de Três Lagoas, no seu automóvel, no seu caminhão, ou se você está apenas sintonizado na Cultura FM. Obrigado sempre pelo carinho. E os meus amigos internautas que estão no facebook.com/CulturaTVC, Facebook JP News MS. Mais um TVC Agora, e vamos aos destaques do programa de hoje. Moradores do loteamento OT estão nas escuras. A apreensão de drogas com apoio do pelotão do Canil do 2º Batalhão. Perigo. Pessoas insistem em soltar pipa com cerol. E é claro que no TVC Agora tem também a participação dela. Bom dia, Mari Verdã. Olá, Israel. Bom dia para o pessoal que nos acompanha aí de casa. Hoje é terça-feira, dia de Pix Verde e Amarelo. Vamos receber aqui nos nossos estúdios os grandes vencedores aí de 500, 200. Na verdade, essa semana é R$100 para cada vendedor. Então não sai daí não, viu? E no TVC Agora desta terça-feira você vai saber também. Olá, Israel, bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. Já já nós vamos falar sobre um problema que vem acontecendo em Três Lagoas, que é a pipa e também o cerol. É já já. 32ª Festa do Folclore será realizada neste ano novamente na Esplanada da Noroeste do Brasil. Está no ar pela TVC HD e pela Cultura FM. TVC Agora. TVC Agora. Muito bem, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos e obrigado por abrir a sua residência, sintonizar a sua TV no sinal digital da TVC HD 13.1. Obrigado sempre pelo carinho, você internauta que manda mensagem pra gente e, claro, no WhatsApp. Com certeza. E falando em WhatsApp, Israel, já vou até falar aqui, porque para quem não está participando da nossa promoção, ainda dá tempo. É o 99234-4539 e a nossa palavra-chave é México. Boa, Mari Verdão. Eu ia te perguntar se você, inclusive, conhece o WhatsApp, esse aplicativo de mensagens que aproxima as pessoas, os colegas de serviço, Mari Verdão. Eu conheço, mas é que na hora de que a gente está trabalhando, a gente não entra no WhatsApp, né? Mari. Já começamos assim brigando hoje. Não estamos, Mari, apenas estamos dialogando. Gente, eu levei o puxão de orelha da Mari agora em pouco aqui no programa. Olha, eu vou te falar, baixinha, mas é braba. Chicote estrala aqui, meu filho. Chicote estrala. Essa menina vale ouro. Bom, vamos então dar o play, porque hoje o programa tá, ó, recheado, né? Recheado de coisas boas para você. Informação, tem a sua participação, oportunidades e dicas também, não tem? Com certeza. Então, play. Play. Startou. Bom, eu já vou direto para o setor policial com o repórter Henrique Neto. É, rapaz. Mulher é presa transportando 23 quilos de maconha em um ônibus. O repórter Henrique Neto já está aqui, ó, já na sede aqui da Polícia Civil de Três Lagoas e tem todos os detalhes. Foi isso mesmo? Quando e como, meu filho? Conta pra mim. Pois é, bom dia, Israel, bom dia, Mari, bom dia a todos. Pois é, essa mulher foi presa transportando 23 quilos de maconha. A velha chibaba. Em um ônibus, a mulher foi presa por tráfico de drogas na madrugada de hoje, terça-feira, em Água Clara. De acordo com a Polícia Militar, o flagrante aconteceu durante fiscalização em um ônibus com os cães farejadores que fazem parte aqui do 2º Batalhão de Polícia Militar de Mato Grosso do Sul, aqui da cidade de Três Lagoas. Ainda conforme a PM, os animais demonstraram que poderia haver algo ilícito em duas bagagens. Os militares fizeram então os passageiros descerem e ao tentar identificar a proprietário, verificou que uma passageira havia colocado o ticket das bagagens embaixo da poltrona. E aí, então, em entrevista, ela veio confessar que estaria transportando entorpecentes, onde pegou a droga em Campo Grande e levaria o entorpecente até a cidade de Paranaíba. E pelo transporte, ela receberia a quantia de R$13 mil. Após a pesagem dos 30 tabletes da maconha, a PM verificou que eles totalizaram 23 quilos e 100 gramas. A mulher, evidentemente, foi presa em flagrante por tráfico de drogas e a droga apreendida. A ocorrência foi registrada na Delegacia de Polícia Civil de Água Clara e a suspeita ficou então presa à disposição da Justiça. Pois é, Henrique, aproveitando a sua participação aí, sim, já está sabendo dos detalhes do homicídio que aconteceu aqui em Três Lagoas, Henrique? Pois é, daqui a pouco nós vamos estar falando aqui ao vivo no programa Pulseira de Prata os detalhes de mais um homicídio ocorrido em Três Lagoas, desta vez aqui na área da terceira delegacia. A gente vai já trazer os detalhes desse homicídio e infelizmente aconteceu na madrugada de hoje. Até já então, volto com vocês aí. Tá certo, Henrique, muito obrigado pela sua participação. Qualquer novidade, pode nos acionar aqui que o repórter tem sempre a preferência aí, trazendo aí os detalhes do mundo do setor policial. Então, logo após o TVC Agora, você continua conosco ainda no Pulseira de Prata para saber tudo do setor policial. Agora tem uma dica para você, uma oportunidade para você sorrir perfeitamente. Estou recebendo a doutora Letícia da Odonto Company. Você sabia que a Odonto Company é a maior rede clínica odontológica do mundo? Mas hoje nós iremos falar de implante. Então, para você, meu amigo e minha amiga, que está querendo comer com tranquilidade, sim, aquele sorrisão bonito, doutora Letícia. Bom dia, Israel. Bom dia a todos que estão conosco nesse momento. Hoje eu vim lembrar para vocês que na Odonto Company é o mês do implante. Então você que está cansado de usar essa dentadura, essa prótese removível, vai até uma de nossas unidades, que lá nós fazemos toda a parte do raio-x panorâmico, que é o raio-x da boca toda, para melhor assim passar para vocês se é possível fazer o implante, se precisa de enxerto ou não. Então vá até uma de nossas unidades, que esse mês é o mês do implante e é só esse mês de julho, então não perca essa oportunidade. Agora, doutora Letícia, eu tenho uma dúvida, realmente brotou essa dúvida aqui. A dentadura, ela machuca também? Machuca, principalmente embaixo, porque o rebordo é mais fino, a língua pega, então acaba que a prótese fica movimentando, o paciente não consegue uma estabilidade para mastigar. Então, se você está cansado, temos a protocolo, que é uma dentadura implantada, que ela vai ficar fixa nesses parafusos de implante. Olha só, então se você quer dizer adeus para a sua dentadura, meu amigo, procure a Odonto Company aqui em Três Lagoas, em 2 endereços. Isso, na Capitão Olinto Mancini, número 320 e Bruno Garcia, 594. Muito bem. Sabe o WhatsApp? Vixe, agora você me pegou. Ó, 984-49-5050, 6798-449-5050. Odonto Company, a maior rede de clínicas odontológicas do mundo. Doutora Letícia, isso mesmo. Muito obrigado. Israel. Até a próxima. Até a próxima. Bom, e a gente segue por aqui no TVC Agora, porque a gente vai falar de muita coisa boa. Tem oportunidades para você, claro, muita informação. Nesse período de férias, vai mais um recado muito importante, né? Para os pais e também para muitos marmanjos, aqueles que insistem em soltar pipa com a linha de cerol. A reportagem do Rodrigo Lucas. Período de férias, vento, combinação perfeita para a criançada ir às ruas ou até mesmo aos terrenos para soltar pipas. Mas o que parece uma brincadeira tem se tornado, na verdade, um baita problemão. É que naquela disputa de quem corta a linha do outro primeiro, crianças estão utilizando o cerol, uma composição de vidro e cola que se torna uma arma perigosa e que coloca em risco pedestres, ciclistas e motociclistas que circulam pela cidade, além da própria pessoa que está utilizando. Segundo Jurandir da Cunha, diretor-presidente do PROCON de Três Lagoas, o risco aumenta nessa época do ano, quando começa a temporada de mais ventos e que normalmente tem maior adesão à prática de empinar pipas. E a Prefeitura está fiscalizando os pontos de venda de linhas na cidade. Existe uma lei municipal que o PROCON pode fiscalizar a venda, o comércio dessa situação, dessa linha. Mas nós não temos lei de fiscalização do uso da linha. Isso aí já tem que ser, ou se denunciar o 90 com a Polícia Militar, porque não tem como, nós não temos guarda municipal, senão a lei municipal poderia ser mais completa. Além de comercializar, você poderia fiscalizar em loco a pessoa que está usando. E é crime, tem que saber, a população tem que saber que é crime. Segundo ele, uma das soluções para coibir o uso é começar desde cedo, orientando as crianças na escola dos perigos do cerol e, de acordo com ele, a competência de fiscalização do uso é feita por parte da Polícia Militar. Vamos usar, trabalhar com a educação, trabalhar com as crianças, vamos levar isso para a escola, vamos tentar mostrar para as crianças através de vídeo, de fotos, o que pode acontecer de você estar tentando contra uma vida, não só sendo fatalidade mortal, né, porque ela mata mesmo, e como ela deixa muitos feridos. É importante demais trabalhar com a nossa base. Quer dizer, a função do PROCON, então, é fiscalizar o comércio. Agora, como está sendo utilizada essas linhas, se estão sendo utilizadas essas linhas, aí já não é competência do PROCON. Não, aí a competência já é da polícia, né, denunciar o 90, né? Você tem que denunciar na polícia. Período de férias é comum a garotada soltar pipas, porém, a utilização de cerol e as chamadas linhas chilenas é um risco para quem faz a prática desse esporte. Quem for pego utilizando essa prática pode ser enquadrado no crime de homicídio culposo. A legislação estadual prevê também o pagamento de multa, que varia de R$ 100 a R$ 1.500. De acordo com o subcomandante do 2º Batalhão de Três Lagoas, Major Rogeliano, no caso de acidentes com linha, o proprietário pode ser penalizado e irá responder criminalmente. A orientação que nós damos às pessoas que adquirem essas linhas chilenas, assim também como utilizar de linhas comuns e passar o cerol, é uma prática muito comum por adolescentes. A orientação que a gente dá a essas pessoas é que isso você pode estar incidindo em um crime, tá? Em utilizar-se dessas linhas para soltar pipa, você pode causar uma lesão corporal gravíssima em uma pessoa ou até mesmo chegar à morte do indivíduo. Nesse caso, o cidadão que está utilizando dessa linha para soltar pipa, ele pode ser inserido aí num crime de lesão corporal ou até mesmo um homicídio culposo com dolo eventual, pois assumiu o risco utilizando um produto cortante em um local de via pública, local com presença de pessoas e tal. Então ele pode ser enquadrado nesse item. Segundo ele, a orientação principalmente para o motociclista para evitar acidentes é o uso da antena corta-pipa e outros utensílios propícios para a segurança. A principal orientação que a gente presta aos motociclistas, que são as pessoas mais afetadas, tá? Que se acidentam mais com esse tipo de material, é que utilizem aquela varinha de proteção, aquele gancho que vai acoplado ali no guidão da moto, tá? Para proteger a sua estrutura física, né? Abaixo do capacete onde a linha pega. Então o indivíduo utilizar dessa proteção, que em alguns lugares é até obrigatória. Para o serviço, por exemplo, de mototaxista, é obrigatório que ele utilize disso aí, e vários municípios pelo Brasil afora já cobram isso aí para o devido cadastro daquele motociclista. O Jorge é mototaxista há 8 anos na cidade e conta que utiliza todos os utensílios previstos em lei contra o cerol para sua segurança própria. Segundo ele, além disso, todos os mototaxistas de Três Lagoas também utilizam a antena corta-pipa. E por isso, não há índice de acidentes registrados em Três Lagoas pela classe. Nós, mototaxistas, por seguir normas municipais, nós tudo andar com anteninha, nós não temos conhecimentos. Pode ser que ocorreu algum que eu não me lembro agora, mas nós não temos conhecimento. Mas tudo por prevenção, que a gente já usa essa prevenção de ter a anteninha, que é muito importante. Todos os motoqueiros estão aderindo a essas antenas. Você acha que o uso da antena, ele inibe um pouco os acidentes, né? ele inibe um pouco os acidentes, haja em vista que é época de ventos, né? E as crianças brincam muito com pipas, né? Então a gente tá aí, tem que se cuidar o máximo possível, porque tá perigoso. Essa época é uma época muito perigosa. É, meus amigos, soltar pipa é uma delícia, soltar pipa, mas evite, né, o cerol, principalmente o tal da linha chilena. Na minha época era o tal do cerol, a gente fazia o cerol para guerrear, depois, né, descobriu que era perigoso, paramos com isso. Mas agora tá da linha chilena, rapaz do céu, que coisa, hein? Olha só o que tá na minha mão, hã? Esta é a camisa da torcida oficial Pix Verde e Amarelo. Nós temos visita, dona Mari Verdão. Temos visita, vamos chegar um pouquinho mais pra cá. Diga, meu amigo, por favor, venha mais pra cá. Fala no microfone o seu nome, o bairro de onde você está vindo. Meu nome é Ricardo Faria, sou do bairro Jardim Dourados. Agora você quer saber por que o Ricardo está aqui? Está representando... Ana Kelly? Ana Kelly Chaves. É quem? Minha esposa. Aê! Mari, a Ana Kelly foi a grande contemplada. Foi, lá do programa Manhã Show, do Beto Silva. A gente estava conversando aqui com o Ricardo nos bastidores e ele falou assim, ela trabalha como cozinheira e fica ligadinha no rádio. Então, ó, tá vendo, gente? A dica, fiquem ligadinhos no rádio, na TV, na nossa programação e participem do Pix Verde e Amarelo. Hoje... Autorizou você pegar os quentão, sim? Autorizou. Falou, você pode ir lá? Confiança geral, né? Aí sim, hein, bicho? Aí sim, parabéns, hein? Assim, mas eu queria lembrar que vai cair diretamente na conta da Ana Kelly, viu? Ai, tá vendo? Mulher, tá vendo? O cara mandou vir. Por isso que ela deixou você vir. Vamos abrir aqui pra gente ver? Vai torcer junto com o Grupo RCN aí na nossa... Eu não vou ganhar uma camiseta dessa, não? Não. Obrigado por você ser tão, assim, direta. Não. Nem pra me enganar, falar assim, depois eu pego uma pra você lá. Não tem negócio de enganar aqui, entendeu? Ou é ou não é. Estão vendo, gente, como que é essa? Tá dando... Olha aqui. Olha aí, ó. Olha que bonita. Ah, então, é sua. Essa aqui é pra você. Toda sua. Da torcida. Muito bonita, hein, pô? Muito obrigada. E, ó, às 14 horas vai cair na conta da Ana Kelly os R$500 aí, por ela ser ouvinte assídua do Manhã Show no programa do nosso amigo Beto Silva, foi sorteado. Vale a pena participar? Vale a pena sim, vale muito. E você, já está participando? Agora eu vou começar a participar. Ô, Ana Kelly, se estiver nos ouvindo, ó, não compra presente pra ele não, tá vendo? Duvidou agora que vai querer participar, né? Mas não... Mas é bom que você fale isso, realmente, porque muita gente, né, Mari? Isso, não vou ganhar, não vou ganhar, tá vendo, ó? E não é tarde, né, Israel? A promoção segue aí até no final do ano. Até o final da Copa. Até o final da Copa, isso mesmo. Então, se você não está participando ainda, pode participar. Ela falou que vai fazer com o dinheiro? Pagar umas continhas, né? Dá pra pagar um talão de água, de luz, que a situação tá crítica, né? E então ajuda e muito. Bastante. Muito obrigado. Vamos fazer uma foto, Israel, antes? Vamos fazer a foto aqui antes. Se você quiser abrir a camiseta, eu seguro aqui pra você. É, vamos aqui, ó. Isso. Nós fazemos aqui. Campeão. Boa! Muito obrigada. Muito obrigado por confiar. Manda um abraço para Ana Kelly. Continue sendo ouvinte da Band FM, da Cultura e também da TV, do TVC Agora. Mari, oi. É fácil participar? Com certeza, é muito fácil. Você pode participar mandando sua mensagem, sua nota de áudio ou até mesmo a sua selfie aí pra gente, viu? No 992344539. Pode participar também comprando nas empresas participantes, já nós vamos falar todas pra vocês. E também pela nossa live, tem um link lá em cima, jpnews.com.br, @culturatvc. Muito bem, garota! No próximo bloco a gente vai saber da previsão do tempo. Será que a frente fria chega aqui em Três Lagoas? Acho que chega. Vai? Acho que chega. Será? Atenção Três Lagoas, a hora de investir no seu futuro e sair do aluguel é agora. Lançamento do Bela Vista Condomínio Residencial dia 15 de julho, a partir das 8 horas, na Olinto Mancini 1011. Não perca esta oportunidade única. Casas com 2 dormitórios, portaria 24 horas, piscinas, quiosques para churrasco, academia, quadra poliesportiva, a 3 minutos do shopping. Corra e aproveite as condições especiais de lançamento. Bela Vista Condomínio Residencial, WhatsApp 99911-3232. Realização Índia Empreendimentos. Vem aí! Quarta Costelada Beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão e acompanhamentos. Dia 14 de agosto, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas. Durante a programação do Moto Show, toda a renda será revertida para o setor de hemodiálise. Vendas e convite. Entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações 2105-3571. Você sabia que aqui na Estrela Casa Decor você compra uma mesa linda dessa por apenas R$ 1.950 e ainda concorre a R$ 5.000 em prêmios? É isso mesmo, Júnior? É isso mesmo, Tati. E você que tá ligadinho aí na TVC, corra aqui para a Estrela aproveitar as nossas promoções do mês de junho, que está com 40% de desconto todo o nosso setor de salas de jantar. Maravilha! E como que faz para concorrer a essa mega promoção? É simples, Tati. A cada R$ 500 em compra, a pessoa ganha um cupom, onde vai se ter 5 sorteios para sortear os 5 prêmios, totalizando R$ 5.500. Tá esperando o quê? Vem ser Estrela você também! Ô, Dalbertão, é essa tinta aqui, ó? Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Miranda, acorda, homem! Acorda, Mirandinha! Látex Velo Mais rende até 500 metros quadrados por demão, a partir de R$ 269,90. Esmalte sintético Velo Cor, a partir de R$ 82,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos 2 unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. O período do vazio sanitário começou. Produtor, mantenha suas áreas livres de plantas de soja de 15 de junho a 15 de setembro. O registro é obrigatório. Cadastre-se no site da Iagro a partir de 1º de setembro. Lembre-se, seu compromisso é essencial para proteger nossa safra da ferrugem asiática. E seja também atento à presença do caruru palmire. Monitore sua lavoura. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. De volta com o TVC Agora desta terça-feira, 12 de julho, 28 graus estão registrando aí os termômetros na nossa cidade das águas. Esta aí, para quem está acompanhando pela TVC e também nas redes sociais, Avenida Doutor Eloy Chaves. E já percebe mudanças no céu, nuvens carregadas, né? Já começa, a gente presenciou hoje pela manhã aí. É a tal da frente fria que vem se aproximando não, seu céu, que chegou no estado de Mato Grosso do Sul, inclusive trazendo chuva para muitas cidades, muitos municípios da região sul do nosso estado. Então vamos saber então como é que fica a previsão do tempo para hoje aqui em Três Lagoas e, claro, as principais cidades da costa leste. Nesta terça-feira, na maioria das regiões está previsto tempo estável com aumento de nebulosidade. O calor permanece e são estimadas temperaturas acima de 30 graus no Bolsão e região norte. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 21 graus e a máxima de 29 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 20 graus e a máxima de 34 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 19 graus e a máxima de 33 graus. Em Inocência, a mínima é de 18 graus e a máxima de 32 graus. Em Água Clara, a mínima é de 22 graus e a máxima de 34 graus. Só um complemento ainda da previsão do tempo, né? De acordo com o CENTEC, que é o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima de Mato Grosso do Sul, as chances para chuva aqui no período da tarde em Três Lagoas são bastante remotas. Mas, em compensação, o Clima a Tempo prevê chuva para o oeste paulista. Então, vamos ter que aguardar se realmente essa frente fria vai chegar trazendo chuva aqui para a nossa cidade. E por falar nisso, vamos até Campo Grande, aproveitar que a jornalista Glória Maria já está lá pronta nos estúdios da CBN Campo Grande. Glória, antes de você trazer o destaque, eu já peço aí como que está a situação do tempo aí em Campo Grande. Aí já está chovendo, está nublado, qual que é a situação? Bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia a todos os nossos amigos do TVC Agora. Israel, nesse exato momento está fazendo 23 graus, o tempo está bem carregado também e a previsão aí é de chuva no período da tarde. Vamos esperar, porque o tempo está super seco e tomara que chova bastante. Pois é, menina, eu estou pedindo essa chuva o quanto antes, porque minha garganta já não está mais aguentando. Mas diga lá, minha amiga, qual que é o destaque dessa terça-feira? Israel, hoje eu vou falar sobre eleições, porque os eleitores que pretendem votar em trânsito nas eleições agora de 2022 poderão solicitar o serviço à Justiça Eleitoral entre os dias 18 de julho, deste mês, no caso, até o dia 18 de agosto. O voto em trânsito ocorre quando o eleitor está fora do seu domicílio eleitoral e indica outra cidade para votar. Essa possibilidade pode ocorrer no primeiro, no segundo ou em ambos os turnos. Neste ano, o primeiro turno está marcado para o dia 2 de outubro e caso tenha aí o segundo turno, será no dia 30 do mesmo mês. Os pedidos para votar em trânsito devem ser feitos pessoalmente em qualquer cartório eleitoral, apresentando o documento oficial com foto, e a solicitação do voto em trânsito ela pode ser também para as capitais de todos os estados e nos municípios com mais de 100 mil habitantes. Israel. Obrigado, Glória, por sua participação, trazendo a informação direto dos estúdios da CBN Campo Grande, emissora que compõe o Grupo RCN. Uma ótima tarde de trabalho para você e todo o pessoal da CBN Campo Grande. Obrigada, Israel. Ótimo dia para você também. Obrigado, até mais. Bom, e a gente segue com o TVC Agora para falar aí de Sete Farma. Cuida de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a Sete Farma no telefone 3524-0730 ou no WhatsApp. Faça o seu pedido que a Sete Farma entrega em qualquer lugar da cidade. E também já aproveita e peça o seu cartão Sete Farma e tem até 45 dias para pagar. A loja 1, Manuel de Faria Duque, na Vila Verde, 1673. WhatsApp 99185-5418. Esse WhatsApp é da loja 1. Repetir, 99185-5418. Loja 2, na Avenida Clodoaldo Garcia, 1372, no Santos Dumont. Olha o WhatsApp aí, 99108-7836, 99108-7836. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. A gente dá sequência aqui no nosso TVC Agora, porque hoje de manhã, a nossa equipe da produção recebeu uma denúncia, né, de moradores do loteamento OT reclamando que estão na escuridão total. Aí eu fui lá conferir. Roda a matéria. As imagens foram feitas pelos moradores da rua Luísa de Fátima Alves, no loteamento OT. O problema só vem à tona quando escurece. De acordo com o mecânico de bicicletas, William, assim que o sol se põe, a insegurança toma conta na região. Fica mais fácil para os bandidos, para os meliantes, porque está tudo escuro e a gente não vê nada. Aí o carro da gente fica aqui pro lado de fora, tem bastante vizinho aqui de baixo que já reclamou de assalto, que tem até medo de sair à noite para fazer alguma coisa, porque tem medo de assalto, porque é muito escuro. Isso faz tempo já que está assim, tem mais de 5 meses, 6 meses que as luzes estão tudo apagadas. São 5 meses que o William e outros moradores buscam a solução para o problema. Sem o sucesso, o jeito é aprender a viver no escuro. E com a falta de iluminação pública, quem mora aqui no loteamento OT precisa acatar o toque de recolher quando anoitece. Só neste terreno aqui, ó, foram encontradas 3 motocicletas oriundas de furto. No caso do mecânico de bicicleta, precisa fechar o estabelecimento mais cedo porque teme de ser assaltado. Ninguém vem resolver nada e a escuridão fica. Aqui eu tenho minha bicicletaria aqui, eu fico aberto até 8 horas da noite. Agora eu tô fechando mais cedo porque a iluminação na rua é tudo escura, eu fecho até mais cedo. 5h30, 6 horas eu já tô fechando porque já não vê mais nada. Aí eu fiquei com medo, aí eu falei, vou começar a reclamar porque eu trabalho até 8 da noite. Aí eu começo a fechar mais cedo por causa do escuridão que é na rua, que você não vê quem vem, quem deixa de vir. Aí a gente não sabe o que faz mais. De acordo com o morador, ele procurou a companhia de energia elétrica, depois acionou a prefeitura, mas nada foi feito. Isso porque quem faz a manutenção da rede elétrica é uma empresa terceirizada pela prefeitura. E para abrir o chamado, os contribuintes devem ligar no seguinte telefone: 67 2104 0271. A MR Construtora, ela está aqui na cidade de Três Lagoas para fazer a manutenção da iluminação pública. Então, nossa empresa aqui, ela faz toda a manutenção com relação aos pontos de iluminação. Tudo que precisa ser feito com relação à iluminação, manutenção, somos nós quem somos os responsáveis. A gerente ressalta que o telefone de contato está publicado no site da Prefeitura para abrir o chamado e evitar que problemas como na rua Luísa de Fátima Alves se prolongue por muito tempo. Eles ainda não sabem que existe a MR Construtora, que faz esse serviço, na verdade. Então, uma forma de que a gente vem trabalhando em conjunto, tanto com a Eletro quanto com a Prefeitura, para que seja divulgado o nosso telefone, o nosso canal de atendimento, porque nós é quem fazemos a manutenção. Então, o contato seria direto conosco. Então, pessoal, não ligue, né, na Eletro nem na Prefeitura. Ligue direto para essa empresa. O telefone, quando você digita lá o site, né, da prefeitura, lá embaixo está lá, abrir chamados para serviço de manutenção e eletricidade, 210407, eu não esqueci, ô diretor, depois você me ajuda aí, viu, diretor, que acabou de esquecer na minha cabeça, que já tá cheio aqui. Mas no site tem aí o telefone desta empresa, tá certo? E os moradores lá do Paranapungá estão reclamando de principais cruzamentos, de um acúmulo de água causando transtorno. Rodrigo Lucas foi lá também. Mau cheiro e desconforto. Esse é o cenário que os moradores e comerciantes do Paranapungá estão enfrentando. É que, segundo os comerciantes, a água do esgoto está minando e empoçando no cruzamento das ruas Farizas Akir com a Maicoré. E os moradores pedem ajuda. A Camila é moradora e comerciante no bairro e reclama da falta de atenção por parte da empresa responsável pelo saneamento da cidade. Então, a gente pede resposta, a gente liga, na quinta eu liguei, na sexta eu liguei, no sábado de manhã eu liguei no 0800. Eles não conseguem me dar nenhuma resposta, eles vêm, eles só cavam, mexem, destruíram a minha caixinha, mas retorno nenhum. Nesse meio tempo, os carros passam, jogam o esgoto dentro do meu estabelecimento, as moscas estão tomando conta, estou sem salgado na cuba por causa de muito mosquito, muito mau cheiro. Segundo ela, a maior preocupação no local é o risco de doenças transmissíveis pela água podre e o risco de dengue. Fica complicado. A gente que somos num bairro mais afastado, a gente pede ajuda e a gente não tem retorno. E por ser perto do hospital regional, eu acho que tinha que dar uma atenção maior pra gente, porque, querendo ou não, bate tanto na tese da dengue, dengue, 4 dias já pode ter foco de dengue. De acordo com a informação dos moradores, o problema já persiste há 4 dias. Aqui, os motoristas têm que diminuir a velocidade para passar, porque senão espirra esta água suja nas pessoas. Nesse local, está acontecendo obras da prefeitura. De acordo com os moradores, já entraram em contato com a Senesul, porém, até o momento, não obtiveram retorno. Sobre o problema do empoçamento de água, em nota, a prefeitura orienta para que os moradores abram um procedimento via ouvidoria e que, após aberto, a prefeitura dará um retorno sobre o reparo na via. Referente ao esgoto, a Senesul disse que enviaria uma equipe até o bairro. E até que tudo se resolva, os moradores continuam passando pelo transtorno e pedindo ajuda. E após a equipe de reportagem realizar a entrevista no local, equipes da Senesul e também da Prefeitura foram até lá para verificar a situação e tentar resolver esse problema que os moradores estão enfrentando. Sobre o telefone da empresa que presta serviço, né, na situação na rede elétrica, vamos lá, 67 2104 0271, ok? 2104-0271. Então, se você tem um problema, a iluminação pública não está funcionando, tem lâmpada queimada, é neste telefone que você tem que abrir o chamado. E não mais na Eletro e também não mais na Prefeitura. Sim, nessa empresa terceirizada. Não anotou? Vamos lá. 2104-0271. Tá certo? Bom, agora, o diretor... Casa das Cores, lembra daquela promoção do sorteio? Pois é, na sexta-feira nós fomos lá acompanhar como foi esse sorteio. Roda! Casa das Cores, a promoção 25 anos de cores na sua casa. Casa das Cores aqui na Avenida Capitão Olinto Mancini, a loja mais completa com os melhores preços de Três Lagoas. Tá lembrado da promoção? Uma motocicleta valendo a cada R$1.000. A urna está lotada e está aqui ao meu lado o gerente, o Cristiano. Cristiano, bombou essa promoção? Bombou com certeza, sem dúvida nenhuma. A aceitação dos nossos clientes foi muito boa, né? Essa festa de aniversário de 25 anos de cores na sua casa, da Casa das Cores, né? Que sem dúvida nenhuma é a maior rede de loja de tinta do estado de Mato Grosso do Sul, e com certeza a gente se sente muito honrado, né? Por fazer essa campanha e dar esse prêmio para você, cliente, né? A gente fica muito satisfeito em poder fazer essa campanha para vocês. É isso aí, meus amigos, aqui está lotado de cupons. A promoção era o seguinte: a cada R$1.000 em compras aqui na Casa das Cores, você ganhava um cupom para levar essa motocicleta. Cristiano, sem delongas, tá na hora de saber quem é o sortudo ou a sortuda? Vamos lá, então, vamos sortear esse prêmio maravilhoso para vocês, tá, pessoal? Vou balançar bem aqui. Só aí, balança a urna. Vamos só mostrar aqui, ó, da promoção aí, 25 anos de cores na sua casa, tá lotado de cupom aí. O Cristiano já balançou, vai tirar um cupom e vamos saber quem é o vencedor aí desta promoção aqui. Casa das Cores, a maior, a melhor loja de tintas de Mato Grosso do Sul. Tá na mão, tá na mão. Olha, atenção, meus amigos. É agora. Opa! Rapaz. Jardim Angélica, será? Bom, eu vou passar aqui para você, você que é o gerente, fica contigo aí, meu amigo. Tá na sua mão. Bom, vamos lá. Então, o ganhador, vou mostrar para vocês aqui, é o Floresmar Brandão. Então, esse aqui é o Felizardo. Vou mostrar pra vocês aqui. Aê, Floresmar Brandão acaba de ganhar uma motocicleta aqui da Casa das Cores. Floresmar, sucesso, parabéns aí. A motoca é sua. Cristiano, show de bola. Show de bola. Queria agradecer mais uma vez a todos os clientes que participaram da nossa super campanha. E cada vez mais vamos estar aí bolando novas campanhas para melhor atender e o cliente ficar satisfeito, tá ok, pessoal? Muito obrigado. Casa das Cores, 25 anos de cores na sua casa. É isso aí, Casa das Cores. Rapaz, o programa de hoje está pagando o prêmio, hein? Prêmio do Pix Verde e Amarelo, agora a promoção da Casa das Cores, e você não está participando, meu amigo. 992-34-4539. No próximo bloco tem muito mais. Quem ama, cuida. Por isso, nós da farmácia Sete Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a Sete Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão Sete Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Vem aproveitar o Festival Casa e Construção Todimo, as melhores marcas e muita variedade. Piso 58 por 58 extra tipo A, R$ 26,90. Vitrô em alumínio branco, R$ 279,90. Embutido quadrado 18 watts, R$ 29,90. Tinta nova cor extra, R$ 329,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Festival Casa e Construção Todimo. Você sabia que aqui na Estrela Casa Decor você compra uma mesa linda dessa por apenas R$ 1.950 e ainda concorre a R$ 5.000 em prêmios? É isso mesmo, Júnior? É isso mesmo, Tati. E você que tá ligadinho aí na TVC, corra aqui para a Estrela aproveitar as nossas promoções do mês de junho, que está com 40% de desconto todo o nosso setor de salas de jantar. Maravilha! E como que faz para concorrer a essa mega promoção? É simples, Tati. A cada R$ 500 em compra, a pessoa ganha um cupom, onde vai se ter 5 sorteios para sortear os 5 prêmios, totalizando R$ 5.500. Tá esperando o quê? Vem ser Estrela você também! Adalbertão, essa tinta aqui, ó. Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Látex Velo Mais rende até 500 metros quadrados por demão, a partir de R$ 269,90. Esmalte sintético Velo Cor, a partir de R$ 82,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Festival de Inverno da Giga. Ofertas que vão aquecer o seu inverno. Cafeteira francesa de vidro, só R$ 29,99. Varal de chão prata por R$ 69,99. Casa Pet Eco Dog número 1, só R$ 39,99. A Giga parcela suas compras em 12 vezes nos cartões sem nada de juros. Festival de Inverno da Giga. Giga, a gigante do celular. TVC Agora. De volta com o TVC e mais visita aqui na nossa casa. Estou recebendo o Valdeci e o Paulo da PJ Performance Auto Center, porque eles são os contemplados também na promoção Pix Verde e Amarelo. Seu Valdeci, fala para nós o que o senhor fez aí para ganhar esses R$ 500. Então, eu só... No microfone, por favor. Eu fiz um alinhamento, balanceamento, né, na JR, PJR, para fazer uma viagem e... fui contemplado. Chegando lá, estava no meio da estrada voltando, me ligaram falando que eu tinha ganhado, tinha sido contemplado. Nossa, né? Viajando, tá. Ganhar R$ 500 é bom demais. Bom demais. Tá vendo? Então, além de você poder participar aqui mandando sua mensagem de texto, de áudio ou sua selfie, você também comprando nas empresas também pode concorrer, Mari Verdão? Com certeza, Israel. É o que eu sempre falo aqui. Daqui a pouquinho nós vamos passar todos os nomes das empresas participantes. Boa. Mas olha, são mais de uma chance que vocês têm, viu? Tem aqui participando da nossa programação, tem ganhando, tem comprando também nas empresas participantes e também preenchendo lá no link do da nossa live. Ô, seu Calixto. Diga. Quando ligaram pro senhor dizendo que o senhor tinha ganho R$ 500, a patroa tava do lado? Não tava, cara. Mas você falou pra ela? Falei, só que na hora eu fiquei meio veaco, né? Eu achei que podia ser um trote, né? Rapaz, conosco do Grupo RCN não tem trote, cara, mas no celular... Fala aqui perto isso. No celular eu fiquei assim, falei, aí que eu vi que era da rádio, né? Aí foi que eu confiei mais, mas na hora eu fiquei meio. Falei, ah, rapaz, a gente não tá ganhando fácil assim não, hein? Parabéns, seu Calixto. Ganhou a camiseta também. Ganhei. Deixa eu conversar agora também aqui com o Paulo. Por favor, seu Calixto, pode... Já, pode ficar aqui. Isso. Ô, Paulo, Você atendeu aí o seu Calixto e também está levando aí R$200. No caso da PJ, foi você e outro vendedor? O Odilon. Isso, eu e o Odilon. E aí, vai dividir o dinheiro ou vamos fazer um churrasco para todo mundo? Não, não vai dividir. Aê, tá bem difícil a situação. Tá difícil? Tá. Bom, vai pagar a conta? 100. Aí, rapaz, então tá aí, ó. Ah, então além do cliente, o seu vendedor também pode ganhar aí R$200. No caso da PJ, vocês fizeram alinhamento e balanceamento juntos, né? Foi. Aí vão dividir os duzentão, 100 para cada um. Vale a pena participar? Vale demais, hein? Isso serve até de incentivo para vender mais, não serve não? Sim, claro que serve. Aí, tá vendo? Bom, então você empresário quer fazer parte, ligue para o nosso setor comercial e traga essa promoção também para a sua empresa. Meu irmão, parabéns, a camiseta tá aí, seu Calixto. Parabéns, sucesso, abraço para a patroa também. Pode sair por aqui, por favor, Mário, obrigado. Por nada, pode vir. E a gente segue aqui com o TVC Agora. Deixa eu fazer uma pergunta. Cartão de débito, cartão de crédito e Pix são as possibilidades de realizar uma compra, né? Nesse cenário que a população anda com dinheiro vivo na carteira, e você? Qual que é a sua opção na hora de pagar? Cartão de débito, cartão de crédito ou Pix. São muitas as maneiras de realizar uma compra. Nesse cenário, será que a população ainda anda com dinheiro vivo na carteira? É menos perigo, não é? Eu só uso cartão. Dificilmente eu ando com dinheiro na carteira. Hoje com o Pix está bem mais fácil de fazer movimentação, pagar conta, qualquer coisa. Nem ando com dinheiro, só o cartão mesmo. É muito raro ter dinheiro. Bem difícil mesmo, mas geralmente Pix, transferência, é muito difícil andar com dinheiro mesmo no bolso. Ninguém mais usa dinheiro, é igual o cheque, acabou. Então o dinheiro também no bolso de pessoa é só para atrair malandro, essas coiseiras todas. Aí o cartão já é mais seguro muito, né? Eu acredito que seja. Eu gosto mais assim, mas é dinheiro. E por exemplo, eu não tenho conhecimento, mexer com negócio de Pix, essas coisas, é um perigo para mim, porque eu não sei mexer, né? Ah, tem que andar com o dinheiro, né, cara? Porque o Pix aí é complicado. O negócio é o dinheiro mesmo, pagar à vista, né? Mesmo assim, quem continua pagando por serviços e compras com dinheiro ainda é raridade, de acordo com o motorista de aplicativo Anderson Gomes. É raro, porque as pessoas preferem pagar ou no cartão ou no Pix. E muitos do cartão estão migrando para o Pix também. Tanto que eu tenho dificuldade, às vezes, para poder pagar alguma conta em dinheiro. Porque não tenho dinheiro, né? Só o Pix ou o cartão. O vice-presidente da Associação Comercial e Industrial de Campo Grande, Omar Alcar, conta que principalmente o cartão de crédito é muito utilizado pelos clientes, mas a mudança gera custos adicionais para o empreendedor. Quando eu abri a loja e o nível de cartão de crédito era muito baixo, o meu custo em relação ao cartão de crédito era um custo muito baixo. Hoje, quando 95% das minhas vendas é toda em cartão de crédito, o meu custo foi lá para cima. Hoje me custa mais do que um colaborador o que eu pago para o cartão de crédito, isto porque eu faço parte de uma rede de franquias que conseguiu negociar boas taxas para a gente. Mas ainda assim o valor é muito elevado. Com a ascensão do Pix, aqueles clientes que estão topando fazer Pix, então diminui esse custo seu. A gente tem no mercado notícias de que vai ter um Pix tipo cartão de crédito, que vai funcionar a prazo. A gente tem lido matérias sobre isso. Não sei por quantas anda e se realmente procede. Mas eu já ouvi mais de uma vez que vai ter essa modalidade de Pix. Ah, então isso vai ficar muito bom, melhor ainda para o comerciante, porque ele reduz o custo do cartão de crédito. O empresário ainda afirma que comerciantes e prestadores de serviço precisam se adaptar às mudanças de pagamento, porque a tendência é que cada vez mais os pagamentos sejam feitos por meios digitais. Eu vou te dar um exemplo da minha loja. Essa loja foi aberta em 2009 e em 2009 só em torno de 30% do que eu recebia aqui era cartão. O resto era dinheiro e cheque. Cheque hoje é praticamente zero que eu recebo. E dinheiro hoje em torno de 3%, 4%. 95% do que eu recebo hoje ou é cartão ou é Pix. Então eu não quero generalizar para o meu caso, mas eu posso dizer que a grande maioria do comércio passa por isso. E a população, quando questionada, também acredita que o dinheiro em espécie será menos utilizado para pagamentos nos próximos anos. Eu acredito que sim, é o chamado dinheiro de plástico. Vai ficar cada vez mais difícil você contar com o dinheiro dentro da carteira. Com certeza, eu acho que a tendência é essa. Acho que até o final do ano que vem, mais ou menos, acho que todo mundo já está com Pix, transferência, e o dinheiro vivo vai ser raro. Gente, sobre o Pix, é igual nós falamos ontem da fake news, né? As pessoas acabaram associando os golpes aplicados no WhatsApp utilizando o Pix, e aí as pessoas acabam se sentindo medo, achando que é uma ferramenta perigosa. Mas não é, é uma ferramenta muito mais prática e sem pagar nada. É uma chave que você tem da sua própria conta bancária. Ou seja, quando a pessoa vai pagar uma conta, você pede a chave Pix e faz ali na hora. Assim também para receber o dinheiro, caso você também esteja transitando. Eu particularmente uso muito o Pix e eu acho muito seguro. O que acontece é que utilizou-se muito, né, o termo Pix aos golpes aplicados no WhatsApp, e aí as pessoas acabaram ficando ressabiadas. Mas pode ficar tranquilo. O que você não pode cair é justamente nesses golpes de WhatsApp dizendo: "Oi, pai, fui sequestrado, vendi não sei o quê, preciso de dinheiro". Não. Recebeu uma mensagem dessa de um número desconhecido, desliga, não responda e tenta entrar em contato com a pessoa com quem está se apresentando. Se falou pai, se falou mãe, se é filho, se é filha. Esses dias mesmo a gente fez uma reportagem, a mulher falou assim: disseram que sequestraram a minha filha. E falei: "E a senhora?" "Ah, eu mandei ele matar ela, porque eu não tenho filha". Mas tem muita gente que na hora que recebe essas mensagens ou ligação, fica com, né, aquela tensão e acaba fazendo, aí caindo no golpe e pagando no Pix. Por isso que as pessoas ficaram ressabiadas. Mas fique alerta com os golpes que acontecem no mundo virtual, hein? Tá certo? Recado importante para quem está construindo ou reformando. Começou o Festival Casa e Construção Todimo. Lá você vai encontrar as melhores marcas do mercado, com muita variedade, qualidade e aquele atendimento de ponta. Além de tudo isso, ainda tem muita oferta boa. Ouve só: porcelanato 83x83 maltado, retificado, R$ 79,90. Telha Braslite ondulada 6 mm, R$ 109,90. Kit Insepa tema pronto para instalar, R$ 999,90. E a tinta Ketone Fosco 18 litros, R$ 179,90. Torneira Hidra de cozinha, R$ 129,90. E fazendo o cartão Todimo, você parcela em até 12 vezes sem juros ou 36 parcelas fixas. Procure uma loja Todimo e aproveite. Festival Casa e Construção Todimo, tá certo? Ótimo recado, minha amiga Mari Verdã. Hoje o programa tá que tá, hein? Nossa, tá pegando fogo. E a garganta também. Sim, tá no mesmo embalo. Diga, Mari. Primeiro quero falar as empresas participantes. Boa. Mas antes, quero falar como que funciona, porque eu tô recebendo mensagens aqui, o pessoal perguntando como que faz para participar. Vamos lá. Vocês que estão acompanhando a gente aqui pela TVC ou também pela Cultura FM, está aí nos ouvindo, é fácil. Anota o nosso WhatsApp, 99234-4539. Anotou? Está aqui, ó. Boa, diretor. Anotado, manda aí sua mensagem de texto, sua nota de áudio ou uma selfie participando aqui da nossa programação, e você já vai receber automaticamente um link. Recebeu aí? E agora, Israel? Clica nesse link, não é golpe. Depois você tocar nesse assunto, porque quando nós mandamos para você, fique tranquilo que somos nós do grupo RCN. Pode clicar nesse link, preencher o cadastro, que é rápido, intuitivo e super fácil. Embaixo vai estar perguntando palavra-chave. Você vai lá e escreve México. Pronto, deu o enter, aí sim já está participando. Pois é, e você pode também participar comprando nas empresas participantes, boa, que é parceira aqui do Grupo RCN. Eu vou falar quais todas para vocês aqui. Por favor, me ajude. Deixa eu só desbloquear o celular, nós já vamos. Vamos lá. Que é a minha garganta. Prepara aí a nota, porque se caso você for gastar em algum desses nichos, já tá sabendo onde tem a nossa promoção, viu? Multisoldas, oh, depósito de gás Avenida, Ótica Especializada, Sete Farma, Digimac, PJ Performance Auto Center, Algás, Postos BR, Nikkei e Paraty, Trilhas da Amazônia e também Touareg Seguros. Além de você poder fazer compras, também serviços, pode participar desta promoção. Pois é, comprou nas lojas, nas empresas participantes ou participando aqui com a gente também, ó, você já tem duas chances aí de levar R$500 para casa. Boa, venha. Estou indo, temos recado, temos fotos. Bom dia, Mari, sou a Anitta aqui do bairro Vila Alegre, queria saber se tem que participar toda semana para concorrer ao sorteio. Anitta, uma vez que fez o cadastro, tá valendo por toda a promoção. Sim, com certeza. Bora? Bom dia, tá? Bom dia. Aqui sim. Bom dia, Mari Israel. Hoje sem selfie, pois o canal na minha TV tá oscilando muito, tá, sério? Congelando a imagem. Mas estou assistindo vocês pelo Face. Beijos, oh, sou a Elaine do Nova Americana. Ô, Elaine, o que será que aconteceu, hein? Aqui tá tudo manda certo. Manda buscar, manda dar de novo aquele atualização da TV, de canais, para sintonizar no canal 13.1. E aproveita, até avisa os moradores do bairro, tem muita gente, ah, não consigo assistir. É verdade. Atualiza, Israel, sempre ali os canais para que o sinal digital possa chegar até a sua casa. Obrigado, mas ó, tá? Você tá vendo, ela não tá acompanhando pela TV, mas tá pela live. Beijo pra você. Bom, deixa eu pegar o nome dessa maravilhosa que tá participando aqui. Eu acho que ela nem mandou o nome, viu, sério, Israel? Gente, vocês têm que mandar, preciso do nome de vocês. O nome deixa e o bairro, para a gente saber quem são vocês, porque só de foto não dá, né? E o WhatsApp que vocês mandam para nós não tá cadastrado. Ó, ela realmente, ela mandou assim, ó, palavra-chave é México, assisto vocês todos os dias. Arrasou na palavra-chave, então clica aí nesse link que você recebeu no seu WhatsApp e preenche, coloca a palavra-chave lá. Sorte. Um beijo pra você e manda seu nome e o seu bairro. Ó. Olha, essa daí mandou. Henrique. Mandou o nominho dela, deixa eu falar aqui, é a Rose, lá do condomínio Pavão. Oh, Rose, beijo pra você, viu? Obrigada pela audiência, pelo carinho. O Ademário, que tá sempre com a gente. Ah, e depois um abraço pra ele, então. Depois nós voltamos com mais fotos. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. Você sabe onde vende o MS Cap? No posto de combustíveis vende, na lanchonete vende e na barbearia também vende. Você encontra no comércio do seu bairro. Faça também do seu negócio um ponto de venda do MS Cap. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 7.000. No segundo, 10.000. No terceiro, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, um Jeep Renegade. Isso mesmo, um Jeep Renegade. MS Cap, ajude e concorra. Festival de Inverno da Giga. Ofertas que vão aquecer o seu inverno. Chaleira inox com apito, apenas R$ 59,99. Mini processador de alimentos, só R$ 19,99. Assadeira com tampa 4 litros por R$ 39,99. A Giga parcela suas compras em 12 vezes nos cartões sem nada de juros. Festival de Inverno da Giga. Giga, a gigante do celular. Dalbertão, essa tinta aqui, ó. Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Miranda, acorda, homem. Acorda, Mirandinha. Látex Velo Mais rende até 500 metros quadrados por demão, a partir de R$ 269,90. Esmalte sintético Velo Cor, a partir de R$ 82,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a Sete Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão Sete Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Atenção Três Lagoas, a hora de investir no seu futuro e sair do aluguel é agora. Lançamento do Bela Vista Condomínio Residencial dia 15 de julho, a partir das 8 horas, na Olinto Mancini 1011. Não perca esta oportunidade única. Casas com 2 dormitórios, portaria 24 horas, piscinas, quiosques para churrasco, academia, quadra poliesportiva, a 3 minutos do shopping. Corra e aproveite as condições especiais de lançamento. Bela Vista Condomínio Residencial, Whats 99911-3232. Realização Índia Empreendimentos. De volta com o TVC, lembrando que a casa é sua, veio para perto de nós para agregar ainda mais e trazer muita informação. Isso mesmo, Israel. E falando em informação, ontem eu tive a oportunidade de conversar com o Evandro Mazero, ele que é proprietário lá da Vasoli, uma correspondente bancária aqui de Três Lagoas, e ele falou muito sobre os benefícios do INSS. Vamos conferir? Bora! Ah, está começando mais um A Casa é Sua e hoje recebo aqui nos nossos estúdios o Evandro Mazero, ele que é proprietário da Vasoli, uma correspondente bancária aqui de Três Lagoas. Evandro, boa tarde, é um prazer te receber aqui nos nossos estúdios, seja muito bem-vindo. Boa tarde, Mari, tudo bem? Tudo jóia. Bom, começando aqui com a nossa entrevista de hoje, né, nós vamos falar aí dos benefícios do INSS. Mas antes, Evandro, eu queria que você desse uma palavrinha pra gente, explicasse um pouco pro pessoal que está em casa nos acompanhando, o que é a Vasoli, o que ela nos atende? A Vasoli é um correspondente bancário, nós representamos vários bancos, aí dentro dessa representação desses bancos nós fazemos consignados para aposentados, pensionistas de INSS, para funcionários de SIAP, governo do estado, governo federal, governo municipal, prefeitura de Três Lagoas, nós atendemos também, sempre na modalidade de crédito consignado. Aí fora isso, nós temos também crédito imobiliário, se você quiser comprar uma casa, fazer um financiamento de um imóvel, nós fazemos o financiamento junto a bancos, nós representamos 6 bancos para imobiliário. Se você precisa fazer um dinheiro e você tem um imóvel quitado, e você quer dar esse imóvel em garantia, nós conseguimos fazer também junto ao sistema bancário, você fazer o financiamento e dar esse imóvel em garantia, com juros bem interessantes, bem melhor do que o juro bancário normal que você tem na sua conta corrente, por exemplo. Bom, gente, então para vocês que estão aí nos acompanhando, olha só quanta coisa a Vasoli nos atende. Bom, Evandro, então vamos para o nosso tema de hoje, que se trata dos benefícios do INSS, né? E vamos começar aqui com crédito consignado para aposentado e pensionista do INSS. Tá. É uma modalidade que já é conhecida pelo mercado, o pessoal que é aposentado, é pensionista do INSS, tem a sua aposentadoria, tudo. O governo, ele permite que vocês tomem até 35% do salário de vocês em consignados, ou seja, em empréstimos consignados. Então, isso é uma coisa que é muito boa, porque os juros desses consignados são bem mais atrativos do que os juros bancários normais. Sim. E agora, por exemplo, o governo abriu recentemente para o pessoal que recebe BPC LOAS, que é o código... Quem recebe e conhece, né, é o código 8788, que também libera uma boa quantia em dinheiro. sem comprometer muito o seu salário mensal que você recebe do BPC LOAS. Certo, esse é mais um benefício. E quem que pode ir até a Vasoli para falar sobre o BPC? Qualquer pessoa que receba essa modalidade de crédito do governo, via INSS, que é os códigos 8788 do BPC LOAS. Todo o pessoal que tem recebimento do governo através desses códigos, que eles sabem, isso aí quem recebe sabe qual é o código, tudo certinho, é só procurar a gente lá que dá para fazer simulação, dá para fazer financiamento, dá até a gente estudar por possibilidade, por exemplo, de portabilidade desses financiamentos também, está começando a abrir já no mercado. Certo. Evandro, e ainda aproveitando aqui o gatilho, fala um pouco para a gente do Auxílio Brasil, Vasoli também atende. Nós começamos a atender a semana retrasada, nós começamos com pré-digitação. O Auxílio Brasil é um benefício que o governo federal lançou agora, assim, recentemente. Ele já vinha, né, com o Bolsa Família, o governo federal mudou esse nome para Auxílio Brasil. E agora, recentemente, o que o governo federal fez? Eles liberaram financiamento para quem recebe Auxílio Brasil. Ou seja, quem recebe Auxílio Brasil vai poder pegar financiamento consignado, empréstimo consignado também. E aí nós começamos as pré-digitações 2 semanas atrás. Está sendo liberado agora a partir do dia 13, ou seja, essa semana vai começar já a liberar o dinheiro no crédito, na conta do pessoal que entrou na pré-digitação. Mas isso vai se estender agora ao longo dos meses e pelo que a gente viu que saiu da lei complementar, a nova regulamentação, vai ser uma coisa que vai ser aberta para todo mundo que recebe Auxílio Brasil, ou seja, todas as pessoas que recebem Auxílio Brasil vai poder comprometer até, acho que, R$260 da parcela mensal que ele recebe e ele consegue pegar um financiamento para poder usar esse dinheiro para outras coisas que ele precise. E os juros também são bem atrativos, porque são juros que são bem mais baixos do que, por exemplo, ele usar a conta corrente especial dele, ou usar o cheque especial, ou usar o cartão de crédito e sacar esse dinheiro, usar o cartão como uma linha de financiamento, é muito caro. E aí a pessoa consegue, quem pega Auxílio Brasil, o BPC LOAS, ou mesmo o aposentado, são linhas de crédito que são muito mais baratas do que os juros bancários normais de mercado. Porque é totalmente vinculado à folha da pessoa. Sim. Isso vale também para funcionário público federal, estadual, pessoal da prefeitura aqui de Três Lagoas, às vezes concursados. Nós temos linhas também que dá para fazer financiamento consignado para eles. Tá certo aí, gente, uma grande oportunidade. Ô Evandro, eu volto aqui ainda no crédito consignado para aposentado e pensionista e surge uma dúvida. Tem que ser aposentado e pensionista ou eu posso ser só pensionista? Você pode ser só pensionista, porque você recebe um benefício do governo federal. Sim. Então, as pessoas que não necessariamente são aposentadas, mas ela recebe um dinheiro referente à pensão de alguém que faleceu, ela consegue pegar um financiamento com essa funcionalidade. E se tratando de apenas aposentado, pode ser por tempo de serviço, por invalidez, por... Não tem discriminação, tá? Salvo algumas exceções, que são muito poucas, então assim, é muito mais fácil e prático a pessoa procurar a gente, procura a nossa agência, a gente conversa, vê a viabilidade, porque existem bancos que não aceitam certas características de aposentados. Sim. E existem bancos que aceitam. Então vai muito dos bancos, das instituições. Como nós representamos muitos bancos, um volume grande de bancos, a gente consegue encontrar bancos que suprem a necessidade do nosso cliente. Então, é difícil não ter um crédito consignado para uma pessoa que recebe uma pensão ou um aposentado. Certo. É muito difícil. Certo. Tá aí, gente, uma grande oportunidade para vocês resolverem, então, a vida financeira. Evandro, fala pra gente onde que fica a Vasoli, qual é os horários de atendimento, onde o pessoal pode encontrar vocês. Nós estamos na Bruno Garcia, número 715, no centro ali de Três Lagoas. Telefone para contato? 99-268-1018 e 99-268-6460. Tá certo. Esses dois são WhatsApp? É WhatsApp, é direto com a Joniane e com a Liriane, que são as nossas atendentes. Elas estão sempre à disposição, é só entrar em contato e a gente coloca para andar, faz simulação, consegue fazer as coisas tudo por celular mesmo. Se a pessoa tiver dificuldade de ir até a Vasoli, nós conseguimos fazer a efetivação dos financiamentos e tudo. Nós vamos até a casa da pessoa e finalizamos tudo lá. Logo, nós vamos começar a trabalhar também com link, tipo, vai mandar um link para a pessoa efetiva tudo pelo telefone, sem nem precisar sair de casa. Tá vendo, né, gente? Então, não tem desculpas. Evandro, muito obrigada, viu, por disponibilizar um tempo, por vir aqui nos nossos estúdios e tirar a dúvida aí do pessoal. Obrigado a vocês aí, obrigado pelo tempo. E qualquer coisa, procura a gente. Obrigada. Voltamos aos estúdios. Olha só, Israel, tá com problema aí na vida financeira? Aprendi tudo. Aprendeu tudo? Tá tudo. Procure a Vasoli. Lá tem uma equipe qualificada e vai atender você aí de casa. Show de bola. Temos recado? Temos recadinhos. Opa, vamos lá. Ah, o do Ademar lá que você queria mostrar? É, o Ademário. O Ademário. Aqui, aí, ó, Ademário. Ô, Ademário. Um abraço, Ademário, um abraço pra você e pra todos aí do Jardim das Orquídeas, viu? Que tá acompanhando aqui a gente na TVC. Temos mais? Sim, temos também o Márcio do Paranapungá. Lembra que você perguntou se aquele look dele era de formatura, se ele tinha ido na igreja? Pois agora esse look dele é de trabalho. E aqui sim. E eu gosto de falar com essas pessoas que mandam selfie, porque provavelmente tá acompanhando a gente pela Cultura FM, tá no trabalho, tá sintonizado. Não importa onde esteja, tá sintonizado conosco. Valeu, meu irmão. Obrigado. Um abraço pra você, viu, Márcio? Agora temos aqui o Miguel, deixa eu pegar aqui, acho que é João Miguel. João Miguel de Souza Dias, do Novo Oeste. Do Bem TV, João Miguel. Beijo pra você. Se eu descobrir que você fez graça nessa foto, João, eu vou aí. De onde que ele é? Olha a cara do tio Israel. Não, não, só ninguém percebeu, João. Vai, próximo. Um abraço, João. O diretor ainda, né? Ainda dá um zoom, diretor, né? Hã? Olha só. Oi, bom dia, eu sou a Yasmin e minha irmã Isabela. Moro na Vila Piloto 3, meu pai Pablo e minha mãe Milena. Papai e mamãe, um beijo pra vocês e um beijo pra essas duas maravilhosas. Olha. Linda mesmo. Vai, próximo, tá bom? Bom, Israel. Vem aí. E o pré-sorteado? Ah, ô diretor. Ah, você tá colocando musiquinha. E o pré-sorteado? Ah, você esqueceu? Ou vamos fazer no RCN Sports? Fazer no RCN Sports e pagar. Então tá bom, RCN Sports. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Vem aproveitar o Festival Casa e Construção Todimo. As melhores marcas e muita variedade. Porcelanato Portinari 80×80, retificado 109,90. Parafusadeira Furadeira Wonder 369,90. Telha Brasilite 6mm, 2,44 por 1,10, 89,90. Kit Casalquei Lírio pronto para instalar 1.199,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Festival Casa e Construção Todimo. Vem aí! Quarta Costelada Beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão e acompanhamentos. Dia 14 de agosto, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas. Durante a programação do Moto Show, toda a renda será revertida para o setor de hemodiálise. Vendas e convite. Entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações 2105-3571. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. Você sabe onde vende o MS Cap? No posto de combustíveis vende, na lanchonete vende e na barbearia também vende. Você encontra no comércio do seu bairro. Faça também do seu negócio um ponto de venda do MS Cap. No Supergiro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 7.000. No segundo, 10.000. No terceiro, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, um Jeep Renegade. Isso mesmo, um Jeep Renegade. MS Cap. Ajude e concorra. Atenção Três Lagoas, a hora de investir no seu futuro e sair do aluguel é agora. Lançamento do Bela Vista Condomínio Residencial dia 15 de julho, a partir das 8 horas, na Olinto Mancini 1011. Não perca esta oportunidade única. Casas com 2 dormitórios, portaria 24 horas, piscinas, quiosques para churrasco, academia, quadra poliesportiva, a 3 minutos do shopping. Corra e aproveite as condições especiais de lançamento. Bela Vista Condomínio Residencial, WhatsApp